Então, na última parte, só para lembrar aqui, a gente estava prestes a acabar com Esparta, mas o jogo falou assim: ah, na sua cara, otário! E Esparta fez confederação com a facção do Agamenon. Então, a gente vai ter que This atacar is mais um it. monte de cidade aí. Embrace your Vamos lá. doom. Beleza. Flatten it. Nothing left to lose. Nothing left to lose. Vamos para cidades pequenas primeiro. Show no mercy. Mais rápido de devastar. Ah, cadê meu outro exército que eu tinha? Ah, tava mandando pra ele aqui. Step aside, men. Vem pra Fear cá. us. Não deve ter ninguém aqui. Victory awaits. Aqui eu vou até colocar mais gente. Porque eu tô com muito gigante, mas não preciso de tudo isso. Tira esses aqui também. Pega aqui. Aqui a gente tem bastante. Pega infantaria de choque. Não sei se eu quero infantaria de choque. Não, não é antagonista. Infantaria de choque vai me levar pra cavalaria. Cavalaria para dar apoio pros gigantes seria interessante. Pode ser infantaria de choque. Que eu peguei um fundaeiro. Se eu já tenho quatro arqueiras aqui. Pode pegar outro desse aqui, ó. Aí sim. Aqui dá pra melhorar alguma coisa. Com esse aqui da infantaria. Não tem mais crescimento. Esparta. A gente vai atacar agora. Chuva não. Aí, seco. Top. Ó, minhas torres pode ficar aqui. Eu vou mandar filhas de Ares na torre. Nada como deixar as filhas de Ares matar a facção que teoricamente venera Ares, né? A ironia é maravilhosa. Esses cavaleiros aqui. Minotauro fica de boa aqui. Slayer of Men. Arqueiros, não sei se eu vou usar vocês. Essas aqui devia ter mais evolução, eu acho elas bem merda. Essa galera aqui pro lado de fora, passeando. E aí, gente, tudo bem com vocês? Isso aqui são resistentes a ataques de flamengo, isso aqui é perigoso. Vou mandar um Minotauro lá pra dar um oi pra eles. E a Diana, que não é a Diana. Estratégia Game of Thrones? Qual que é a estratégia de Game of Thrones? Deixar os caras do lado de fora? Realmente. E veja, obrigado a concordar com palestrinha. Só que aí tem que deixar catapulta do lado de fora também, né? Ideia mais genial de cerco. Os caras fizeram a Batalha dos Bastardos, uma coisa linda. Mas no cerco aqui, foda-se, estratégia. Pra quê? Não é como se alguém que tá presente na batalha soubesse como é uma guerra. Show é seu, Minotauro. Vocês vão sofrer um pouquinho, senhores. As filhas de Ares chegaram para punir vocês. You are about to capture the gates.
Está na hora do pau. Pera aí, arqueiras. Pode chegar mais perto aqui. É, eles ficaram aqui pra fora, a gente tá aqui arrebentando eles, né? Enquanto eles arrebentam o meu Minotauro também. Tá, vem pra cá. Esse arqueiro que tá quase, tem que pegar esses aqui logo que a gente tá tomando tiro no flanco. Tá correndo, desce ali. You have captured the enemy tower. Desce aqui também, não preciso de mais de um grupo aqui na muralha pra gente limpar isso aqui. A gente desce, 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 tô tomando tiro à toa, velho, sai daí. Esses aqui são os machadeiros mais sinistros que Esparta pode oferecer. Your warriors are attacking the gates. Beleza, agora vamos subir as arqueiras aqui também. Galera de lance aqui também, vamos dar ali. Vocês duas que já estão subindo aqui, vem pra cá. Pra pegar os arqueiros deles ali. Vocês aqui também. Divine Guidance! Vamos chegar na filha de Ares. Fico imaginando na reunião de estratégia, o cara falando assim: pera, tinha uma ideia genial. Então a gente colocar todo o nosso exército no campo aberto. Ele vai ficar em choque. Pois é. Aí levantou um cara a mão assim e falou: então, senhor, mas o nosso exército são mortos-vivos. Foda-se, vai ficar foda. O foe has sighted your hidden units. Battle honed. Tá, o portão é nosso, entrou. Out to get them. No, surrender. Ares is with me. Vamos tirar a moral de todo mundo que tá aqui em volta. Battle honed. Spears. Heading out. Pode descer flanqueando, vocês saem daqui. Ah não, esses aqui são as unidades sinistras, campeões do machado. Tá, peguei aqui. E agora acabou. Receba! O que eu tô achando da DLC? Eu queria que tivesse sangue incluso nela. E eu acho que não deixar customizar nenhuma Amazona pelo nome também, meio chato. Tome, tome. Receba. Vamos devastar e matar, pegar a glória. Nível de culto com a área subiu. Intrépido, essa guerreira destemida. Este guerreiro de alma destemida. Ah tá, esquece o que eu falei. Este guerreiro de alma destemida, intrépida, jamais se desvia do caminho, não importa o que. Conquistou vitórias em diversas batalhas ofensivas. Tá, agora a gente vai subir aqui pra atacar essa bagaça que falta. Se bem que eu não sei se eles devem ter aquela ilha, né? Porque toda hora as facções da Grécia tem aquela ilha que fica lá longe, velho. Oh yes. Oh yes. Ah, a DLC de sangue vai ser paga com certeza, velho. Eles não aprendem, velho. Pior que não dá pra ficar sem, né? Isso que é foda.
Gamen não apareceu ali. Que isso? Isso que é meu ouro, Hipólito? Aí não, né, velho? Agora eu tava lembrando aqui também na última parte que eu tava jogando com as Amazonas que apareceu o evento pra devastar Atenas, e Atenas tá com Enéas, vou ter que declarar a guerra em Troia inteira. É foda, né? Outra coisa boa dessa ordem é que no Warhammer só campo com 75%, né? Você pode gastar todo o movimento. Pois é. Então, no, na coletânea que eu uso de mods do Warhammer lá, o Caos ele não gasta nem um pouco de movimento para acampar. Isso é ótimo. Disciplina de saque. Bravos guerreiros, sejam zelosos ao buscarem o espólio, pois inimigos amedrontados enterram fundo seus tesouros. Já aprendi isso no Sea of Thieves. Mais 50% de renda por saques para todos os heróis da facção. Ok. Easily. O Enéas tá vindo aí com o exército do Heitor, vou deixar ele atacar os caras aí. Kill the lot. Devastação mundial jamais. Muita dor fazer isso. Flatten it. Beleza. Agora a gente abre essa aqui. As cidades que eles mais recrutam coisa provavelmente é Micenas e Atenas. Mas Atenas tá com o Enéas, então. É muita sacanagem, pedir pra devastar Atenas, jogo. A Menelau tá aqui com o exército, recrutando pelo global, que ele consegue fazer isso. Então provavelmente deveria vir atrás dele, né? O problema é alcançar ele, né? É o seguinte, vamos por baixo. Que aí, se ele correr, eu ataco a Penthesilea, se der. Que provavelmente ele vai querer fugir em marcha também. Aqui mais uma cidade deles. O Limbo. Você é louco? A grossura das pernas, maluco. A grossura das pernas dessa Amazona. Né? Jamais pulou o dia de pernas aqui. Demolidor. Ficou cego. Ah, não. É preciso ter braços e ombros fortes, além de não ter medo de espaços confinados, é claro. Ah, e nervos de aço. Conquistou vitórias, a gente vai essa batalha de cerco. Ok. Vamos colocar aqui. Esse aterrorizar que tira a defesa corpo a corpo também. E aí você pode voltar para o mar agora, que aparentemente não tem mais nada deles para cá. E você tinha um monte de coisa para melhorar aqui que eu tinha visto, né? Só que era a cavalaria, né? É, exato. E a cavalaria eu não quero melhorar. Você pode virar uns trigadores. Enganores, na verdade. E a gente liberou Espartos aqui também, né? Espartos são interessantes, eu posso substituir eles aqui, ó. Tá lá, a unidade especial do nível máximo de Ares. Falou, Gaminon, boa noite, obrigado pela presença, né? Vamos assassinar o Gaminon pelo meme, será que dá? Fracasso. Você não é tão bom assim, meu caro espião. É um fracassado. Vai atacar o Heitor. Ganhou. Oxe, fugindo em marcha aqui, what the fuck? Vai pra Micenas? Eles não estão recrutando nada demais, só esses fundaeiros de elite aqui que é preocupante. Que é chatinho de matar. O Mercado Ardano tá muito forte, velho, mas... Só estavam fortes até pegar a cidade que eu precisava devastar. Agora acabou. Triste que eu vou ter que declarar guerra na Hipólita também pra devastar Atenas, velho. Na verdade, eu vou fazer aquele velho esquema de entrar em uma guerra só.
para evitar. Bom, você, eu não tenho que fazer nada com você, então aceito paz. Por enquanto, não tem que fazer nada, né? Vamos ver depois. Esse aqui ficou emboscado, 18 unidades. Dionisíaco. Tá. Vamos já atacar aqui o Agamemnon na cidade dele, foda-se. Medo da resolução automática, vamos salvar. Cacete. Ok, né, velho? Rédeas de Bellefronte. Um presente de Atena para Bellefronte, o famoso matador de monstros. Essas rédeas permitiram que ele domasse o mítico Pégaso. É, o herói ganha 15% de velocidade de batalha quando está em uma carruagem. Mais 10% de velocidade de batalha para unidade de cavalaria. Mais 10% de velocidade para batalha de unidade de carruagem. Ok. I live for the fight. Done. Tá, pega aqui então. 2 dessas você perdeu. Troy não dá view nenhuma? É normal. Meu canal, ele, durante a semana, ele não é muito movimentado, a menos que eu jogue Among Us. Tá, o Menelau me ajudou aqui. Se bem que eu não vou alcançar a cidade, mas. Boa noite. Então. Eu não sei como que o Menelau recrutou 3 unidades acampado, mas. Quer dizer, pelo global. Mas ok. E aí, Zoom, bem-vindo de volta. Eu poderia chamar. Provavelmente vou chamar as irmãs de sangue aqui para atacar Micenas, que não é uma cidade fácil de atacar. Beleza, você já mexi, meu espião. Tenta envenenar o poço aí. Um fracassado. Tá, passamos o turno. Assassinou meu carinha. Batalha do Reino Cinemático sai quando no canal? Excelente pergunta, velho. Tô com tanta coisa pra editar, cara. Sério, tá um bolo acumulado, velho. E renderizar demora algumas horas, então não dá pra renderizar tantos vídeos no dia. Enquanto eu tô fazendo live também não dá pra renderizar. E como eu tento fazer live todo dia, eu perco, tipo, muitas horas de renderização aí pra tentar acabar o negócio. Já acabou Devil May Cry 5? O jogo, sim. De editar, nem consegui começar, porque eu tô acabando o Ori ainda. Viso de lore? É, isso aí tá na gaveta. Ah, mas não é AD, eu tô renderizando o vídeo. Ah, feriu meu sacerdotismo, maldito. Maldito cabeçudo. Taking on all comers. Raise the place. Marching out. Coloca aqui pra você. O que dá pra colocar? Ué, minha filha, não tem mais o que colocar pra você, velho. Aqui? Ué. Será que bloqueou a armadura de Hefesto? Escolhido de Hermes bloqueou esse aqui. Entendi. Você pode vir pra cá pra tentar evitar aqueles colonizem as regiões que a gente tá devastando. E agora, Pentacelaia, a gente vai atacar aí Micenas, que é a cidade mais sinistra. Não vou construir cavalo de troca, porque acho que não vai dar tempo. Se bem que dá pra fazer um. Ajudaria. Mas acho que não precisa não. Vamos sem.
Aí tem essa cinemática, né, em Micenas. Não sei bem porquê, mas tem essa cinemática aí. Que é bem legal. Queria saber mexer a câmera suave assim, quando eu tô fazendo cinemática. Porque ficar mexendo pelo teclado fica dando umas engasgadas e perde o efeito da batalha. Na Zeus é sem freio na mitologia grega, velho. Não sabia dessa cinemática? Que eu saiba, só Micenas e Troia que tem isso. Tá, vou mandar todas as filhas de Ares na frente. Tô pensando qual onde eu vou mandar elas aqui. Será que é aqui mesmo? Acho que pode ser, não tem problema, vou mandar aqui mesmo. Dominar toda essa seção da muralha aqui. Vocês esperam aqui atrás. A Penteceleia pode tentar subir depois com vocês também. Espera aqui vocês. Westling. Tá, beleza. Vou tentar subir só essas aqui. É, a Penteceleia pode subir em um ali também. Para pegar o Menelau. Preferência. Pode ser aqui. Porque ele tá aqui embaixo já. A gente desce ali, espanca ele e a batalha acaba mais rápido. Warriors have spotted hidden foes. Só preciso correr mais rápido aí. Penteceleia! Segura a emoção aí que a Penteceleia tem que botar a escada primeiro. Off to battle! Heading out! Your ladders have a foothold on their walls. Onward, sisters! Go, Menelaus! Beleza, já estamos chegando. Fala que a gente vai ficar tomando o projeto aqui do da parte de baixo da muralha. A menos que a gente consiga limpar bem rápido eles. Desce lá, vai batendo no Menelau. Your hero is under attack. Esses machadeiros aqui vão levar mais um grupo aqui, porque eles são fortinhos. Ei, Menelau. Tá lá, o duelo já tá rolando. Pode empurrar pra cá. Desce aqui vocês. Pegar esses projetos aqui. Se der, né? Como estamos aí com a situação, Menelau? O foe has sighted your hidden units. Pior que a gente não vai acabar a briga nesse duelo. Vem aqui você. Sobe aqui. Mas tá quase morrendo, ainda tem 20 segundos de duelo.
3 segundos. The enemy hero has sustained a wound. I survived to fight on. Tomou nas costas. Without fail. Ruthless aggression. Tá, vamos aproximar vocês um pouquinho mais aqui. Tomando muito projeto essa galera aqui de trás, velho. Sisters attack. Vai lá, pega aquela galera ali. É, filho, o boi do Menelau tava preparado para atacar pela frente por causa do chifre. Mas pelas costas não tinha como preparar. Stop! Go no further! Halt! Wait! Estamos aí tentando posicionar as unidades. Aí, deixa eu conseguir. Ruthless aggression! Bring their death! Fazendo um psi lá só pra você pegar os caras pra mim, quem tem essa ideia. Eles param de tirar na gente. You have captured the enemy tower. Battle honed. Show no fear. Ok, vamos trazer mais filhas de Ares aqui. Pode ser que alguma morra, mas eu preciso delas. Porque as juradas de sangue aqui já estão fazendo quase todo o trabalho. Your warriors are attacking the gates. Esse aqui morreu. A galera de nós já está posicionando ali devidamente. Acertar quem está embaixo. Pode descer aqui, pessoal. Vai lá, hora de devolver os projetos que eles estão jogando na gente. Ali vou precisar levar uma ajuda, hein. Muita gente lutando aqui. Vem aqui, Pentecelea. Nascer de escudo. Não, pega os arqueiros. Your warriors are losing heart. Chega mais aqui, vocês, Amazonas. Vamos de vestida, frenesi. Tem uma penalidade de todo mundo aqui pra ajudar. Gente, já ouviu falar do DMC do Hideo Kojima? Não. É o reboot? Agora a gente vai aparecer aqui atrás deles, tudo é certo. Ou não? Deveria estar aparecendo aqui atrás dele. Aí, isso, aqui mesmo. A match for any man. Javelins prepared. Forward march. E vocês agora aqui de Stiling. Descer aqui vocês. Off to battle. Your warriors have been routed. Show no fear. É, meu projeto ficou preso ali. Foi. Axes. Battle home. Vai lá pegar outro general para ele sair. Aqui já tá. Now they die. A situação aqui tá de boa contra as milícias. Deixa os caras atirando, não, vai em cima deles aqui. Que foi? Correu aqui, acho que acabou agora. Beleza, só machucou uma unidade minha pra valer aqui, de projétil. Adeus, Menelau. Foi por esse golpe que você morreu mesmo.
Devasta. Ganhamos Deus de culto com Hera. Cinto de Menelau. O cinturão de guerra do rei espartano é reforçado com uma faixa ornamentada de bronze. Ok, a gente tem menos 2 de tempo de recuperação para heróis feridos, mais 7% de moral para unidades de machados no exército, ou seja, as filhas de Ares. Derrotou Menelau. Até uma busca idônea por vingança e regozijo pode terminar em derrota. Derrotou Menelau em batalha. Menos 5% de custo de recrutamento para unidades, mais 10% de reposição de baixas para o exército. Quanto mais reposição, melhor. Desce pra cá. Tá, eu perdi uma de escaramuça mesmo. Quem são vocês? Coribantes. Linha de frente. Interessante. Interessante porque vocês são levemente melhores aqui do que... Não, elas têm 95 de defesa, ataque corpo a corpo. Vocês não são melhores. Deixa eu ver esse aí que eu vou ter que mandar aqui. Ah, não, já vi isso aqui já, pô. Achei que era no Devil May Cry, mas isso aqui é Metal Gear Rising, velho, já vi. Esse jogo é bizarríssimo, velho. De muitas formas. É o João, desculpa, é que é cortar mesmo. Isso é bizarríssimo, velho. O cara aplicando golpe de judô no robô gigante, velho. Não dá pra tangar, velho. Fatiando igual queijo, maluco lá. Meu amigo. Essa katana. Sinistro o fio dela, hein? Dá pra matar uma pessoa se tropeçar no chão. Deixa eu mexer. A gente vai ter um turno pra usar elas, elas se recuperam, então. Sucesso. Legal que toda batalha elas vem full life. Mas no próximo turno elas somem. Ah não, eu invoco elas agora. Então no próximo turno a gente pode usar elas aqui ainda pra atacar Tirinto. Suave. Caraca, meu agente é o melhor do mundo, né, velho? Do mundo. Deixa eu pegar esse Coribantes no exército da outra aqui, que tá mais fraca. Esse daqui. A gente tira esse daqui. Tem um Coribante aí. Foda também que eles são só 38 unidades, velho. Então é bem merdinha. Oxi, o cara foi até lá e voltou. Foi ele pegar um pão. Tem Gear Tactics no Game Pass? Tem, eu vou jogar. Eu vou zerar toda a franquia Gears of War. Assim como eu fiz com Devil May Cry, a gente vai desde o começo até o 5, que eu não joguei. E depois o Tactics. Tratado de paz. Olha, eu aceito, mas provavelmente a gente vai entrar em guerra de novo. E você toda hora declara guerra em mim. Traz amanhã, tá fácil mesmo. Posso trazer amanhã o... Opa, você... Aceita, paz. Eu vou trazer amanhã, provavelmente o Gears 1, começar ele. Vou arranjar mais vídeo pra eu editar aí, que nossa, velho, eu preciso muito de um editor. Chamada Liberdade, pode pegar esse aqui. Tem guerra com essa facção aqui? Estou. Vamos ali derrubar esse ouro deles. Opa! Pena que eu não posso ir emboscada. Tá, exército recuperado, vamos atacar Tirinto. Tirar outra cidade importante de Esparta aí. Let battle commence. Sem esperar nada também, só vamos.
Espera aqui as outras filhas de Ares. Aqui. Aqui. Sucesso total absoluto. Só vocês irem um pouco pra cá porque não vai ter muralha pra todo mundo aqui. Ah, a época em terceira pode ir pra cá. Bônus desse tá ganhando nada. Despedaçar do nada. Alguém usou esse despedaçar em mim do outro lado do mapa, aparentemente. Lutar na neve como atacante em um cerco é bom? Eu acho que você fica escondido por mais tempo até chegar no muro. Então acho que sim. Não lembro os efeitos. Eu sempre luto seco. Aqui é no seco, sem dó. A gente vai e entra no seco na cidade. Beleza, estamos chegando aí já. Pronto para exterminar essa galera. É, sem cuspe, não sei. Tem dó não. As filhas de Ares aqui. É só no seco. The foe has sighted your hidden units. Safe shots away! It's an ambush! Defend yourself! I see trouble! Estamos na área. E vamos de lutar mais. Onward, sisters. Your hero is under attack. Divine vengeance. Já matando todos aqui de arqueiro já tá ótimo pra mim. Esse tirinho aqui vai atrapalhar ainda, então tenta lá pegar ele. Se a gente tacar aquele estilo ali, eu posso tacar o portal. Zeng, que vê uma luta tipo mega exagerada de um jogo que bosta com o maior planeta de, um dedo do planeta? É, as outras rap, conheço. Só que não tem ele pra PC. Eu jogaria se desse. Your warriors have spotted hidden foes. Tem ele só para PlayStation 3 e Xbox. Bring chaos beyond fear. One of your units has gone berserk. Marching on. Advance. Onward, sisters. Desce ali vocês, só um pouco daquele portão ali. Minha mãe brotou na sala nascendo das águas termais. Acontece, cara. Quantas vezes eu joguei God of War quando era pequeno e aconteceu isso? Caralho, o cara lá do outro lado do mundo ali, tirando flash na gente. Vamos lá, velho, conquistar o portão aqui pra... Aí já é nosso, beleza. Entrou. Ok, vamos.
Pensa aí, tem um cara pra gente duelar ali. Se bem que tem um cara lá fora, vamos pegar ele, velho. Ele tá tentando acertar você. Victory is close enough to taste. Essa milícia aí, bicho. Minha vestida foi bem bosta, mas pega ela aí. Duelo nele aqui. Coronga já pegou 1 bilhão. Caraca. O bagulho é louco, amiguinhos. E aí, meu querido, você tava aí brincando de arco e flecha? Atrapalhei alguma coisa? Nossa, tomou uma lançada no queixo ali, velho. Já virou o queixo rubro com esse inchaço que vai fazer aí. Esse rolamento aí, muito louco. A animação que a Porta usa. O cara nem responde, ele tá 100% bolado. Segundo de duelo ainda, dá tempo. Não, o pulinho é a animação da Hipólita. Agora vai acabar. Salve o duelo. Bring up the chariot. Fierce and skilled. Cavalry. Eu não vou poder resgatar meu PS5 com os pontos da live, Zang. Olha, não conheço nem canal grande que faz isso. Só vi os caras sortindo PC Gamer. Queria muito poder fazer isso por vocês. Sofreu um wipe limpo. We live, we fight. Moving up. Forward march. Sisters attack. Você ganha milhões na Twitch, no YouTube, com certeza. Milhões. Tanto que essa câmera aqui, ó, paguei 5 milhões, velho. Uma qualidade incrível. É tanta qualidade dessa webcam que eu tenho que até baixar ela, velho, porque senão fica muito realista. E aí, sei lá, né, velho. Cavalry! Peguei esse leve, pode pegar esse cara ali pra mim. Estamos indo atrás do lanceiro de escudo, vamos lá pessoal. Lanceiro de escudo, todo mundo. You'll soon be
A investida das filhas de Ares é mais mortal que a da cavalaria. Completamente derretidos. Entra aqui vocês. Embora já acabou agora. Eu só precisava de um empurrãozinho mais. Acabou. Beleza, devastar também. Nível de culto com Zeus subiu. Não dá pra alcançar essa cidade no momento, então só se aproxima aí. Infelizmente não teria as amiguinhas amazonas para nos ajudar. Nossa, não tem ninguém aqui, velho. Eu vou em marcha. Porque o exército dos caras tá aqui em cima, então. Realmente tá vazio aqui. Quantas cidades você ainda tem, Esparta? 11. Faço ideia onde que são essas 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não faço ideia de onde estão as outras. Pacto de não agressão, não, obrigado. Ainda mais pelo meu alimento, que eu preciso tanto. Decreto sair, doutor Gades, honrar os sacerdotes. Não existe vitória sem os deuses e seus servos. Só os mais tolos recusam a homenageá-los. Menos 7% de custo de construção para templos. Perfeito. Cara, ele tem 16 na cidade. This is it. Vai morrer um desses caras aqui, fica vendo. Don't hold back. Ó, até que não. Destroy this place. Top 10 surpresas. Nothing left to lose. A resolução automática às vezes até parece que ela quer só te ajudar, né? Embrace your doom. I'll deal with it. Você tá no meu caminho, meu querido. Eu não sei o que você tá querendo aqui, mas tá no meu caminho. On the road. Into battle. Beleza, estatueta de Hera. A consorte divina de Zeus guarda casamentos, a família e o parto. Mas cuidado, pois sua antiga rixa com Afrodite nunca foi resolvida. Ganhou mais um de motivação, mais coisa de crescimento na província. A match for any man. Don't hold back. Victory awaits. Acho que Esparta deve ter de ilha, velho. Perdida por aí. Que até eu achar. É, destroy everything, né, mano? Se a gente deixar uma facção viva aqui, vai ser confederada. Tem que destruir everything mesmo. Tem presença militar aqui. Vontade de fazer outro exército, mas medo de ficar sem alimento.